rapaz. Ali, olha, cuidado outra vez até ele arrochar, ok? Olha, eu jogo, Speed, eu jogo. Joga-me a ver o pódio. Olha, mete rápido para eu usar logo, mas se vai ser rasco uma p... Estou a jogar, Está que pariu. Ah, tu és a maluco. Só vem pessoal da nossa confiança. Olha, vou bazar. Foda-se, já fodi esta merda. Eu tenho que ir buscar água, mano. Eu vou ligar o meu irmão para ir buscar, mano. Ler para a Adobe. Eu já vou buscar a Adobe, pera aí. Olha, estraguei a cadeira. Vou buscar água, mano. Porque eu não sei. Olha, estragou a cadeira. Eu não consigo voltar mais desta cadeira. Estraguei a cadeira. Ah, se foi os LEDs. Foda-se, mano. Estraguei a cadeira, velho. Ô Jotinho, salta para jungle pelo corpo, pá! Estás a puxar smoke, ele está na smoke! Oh mano, ô Jotinho, eu também nervo contigo, mano! Oh mano, não é puxar-te porque ele está ao teu ouvido e tu aí enchivas todo, pá! Pô, não, o problema é que tu não percebes e nem comunicas às vezes. É esse o teu problema. Ai, oh mano, eu estou-me a passar contigo, Jotinho, caga nisso, mano. Ai, ô Jotinho, caga, eu se não consigo, eu vou short. Funciona assim. Está a funcionar! É o campo de extensão que foi à vida! Está a dar! Mamãe! Mamãe! Pá! Ei, dá bem ao campo, pá! E dar bem ao campo, quem disse F5 da cadeira? Pô, caralho, pá! Esta cadeira é como eu! É de ferro! Pô, caralho, pá! Foi o cabo de extensão grande! Já arranja esta merda, pá! Calou, pá! Calou, pá! Calou! Eu me dá-te isso eu, pá! Linda! Vamos, Shima! Valeco! Foda-se! Caramba! Estava difícil, bora lá, atenção ao brincadeira. Shima! Eu tô medo, velho! Ai, Jesus! Ai. Desculpa, Valeco! Mano, eu juro-te. Ih, mano. Ai. Vamos a take short. Ih, mano. Oh, mano, está-me a ferver a pele. Ah.
Ei, ó, mano. Pega o gosto, pega o gosto.